Olá, o Laboratório de Imunopatologia do Núcleo de Pesquisas em Ciências Biológicas da UFOP está tentando o credenciamento junto à FUNED, a Fundação Ezequiel Dias, para poder realizar exames que detectam a COVID-19. Se o laboratório for credenciado, ele passa a integrar a chamada Rede Lab COVID-19, que é uma rede de laboratórios públicos e privados organizada pela FUNED. Mas para isso, a UFOP já realizou adequações no laboratório. Uma dessas adequações diz respeito a um padrão de segurança biológica que deve ser seguido. O laboratório da UFOP possui esse padrão. E o local também já passou por uma vistoria da Vigilância Sanitária de Ouro Preto, que na última segunda-feira liberou o alvará sanitário para que ele possa funcionar como um laboratório clínico, ou seja, para que ele possa realizar exames clínicos. Essa era uma das exigências para o credenciamento, já que até então o laboratório realizava apenas pesquisas. E sobre essa possibilidade do credenciamento, eu conversei com a professora e pesquisadora da UFOP, Cláudia Carneiro, que é a responsável técnica do laboratório. Veja. No momento, Vitor, a UFOP ela atende a todos os requisitos que foram solicitados pela FUNED e pela Secretaria Estadual de Saúde. Na semana passada foi divulgada uma nota pela FUNED exatamente dizendo quais eram esses pré-requisitos. Não significa que nós fazemos parte da rede, significa que nós solicitamos o nosso credenciamento e apresentamos toda a documentação necessária. Eles estão, no momento, avaliando essa documentação para verificar se realmente está tudo correto. E se estiver tudo correto, nós acreditamos que esse credenciamento deve sair, em uma semana, alguma coisa assim, no mais tardar. Até o final da semana, a gente espera ter um resultado disso. Na verdade, não há também uma certeza de que ele vai ser credenciado, né? Não, há uma expectativa positiva nesse sentido, mas uma certeza não. Isso foi, inclusive, um dos motivos de que ontem a gente ficou preocupado com a notícia que foi divulgada, porque a notícia já falava que o laboratório estava credenciado e a gente está pleiteando o credenciamento. E a professora destacou também que os insumos necessários para o funcionamento do laboratório serão de responsabilidade da FUNED e a coleta do material para os exames vai continuar a cargo do sistema de saúde. Uma vez que o laboratório esteja credenciado, que é o que está faltando no momento, existe toda uma parte necessária, que é o envio pelo governo, pela Secretaria Estadual de Saúde, pela FUNED, de todos os insumos. Porque, na verdade, Vitor, no momento, mesmo que nós desejássemos adquirir esses insumos, está quase impossível, pelas dificuldades de importação, de transporte, e não é algo que estava aqui já em desenvolvimento no laboratório, trabalhar com coronavírus. Nós não somos uma unidade de coleta e nem seremos em momento algum. As coletas continuam sendo responsabilidade da rede de saúde no município ou no estado. Nós receberemos as amostras via esses entes do estado do município e processaremos as amostras e entregaremos os resultados a esses entes. Então, nenhum paciente poderá vir até o laboratório para coletar o material nem para buscar o seu resultado. E a professora explicou que caso o laboratório seja credenciado pela FUNED, ele ainda vai precisar passar por vários testes e que por conta disso não há uma previsão de quando ele começa a funcionar. A partir do momento que nós recebermos todos os insumos, nós precisamos rodar uma bateria de testes, usando o protocolo enviado, que será enviado pela FUNED, para que a gente possa ser, então, validado por eles a estar iniciando as atividades. Há uma previsão de tempo para isso? Não, Vitor, infelizmente não. Depende do credenciamento, uma vez credenciados, da gente receber os insumos, uma vez que os insumos estejam aqui, fazer o primeiro teste, ter a resposta da validação desse teste, e só aí é realmente começar a trabalhar. Então, não tem nem como prever em quanto tempo sairia, por exemplo, os primeiros resultados. Não, nós não queremos gerar nenhuma falsa expectativa na comunidade, em ninguém. Então, é bom que a gente tenha o pé muito firme no chão, é bom que a gente faça isso com muita responsabilidade, com muito cuidado. Ainda de acordo com a professora, a expectativa é que o laboratório atenda não só Ouro Preto, mas também outras cidades de Minas.
A nossa expectativa é estar atendendo a nossa população, Ouro Preto, está atendendo a Prefeitura Municipal de Ouro Preto, mas também a região dos Inconfidentes. Mas a gente acredita que é bem possível que consigamos também estender um pouquinho para a demanda do Estado. Então, é possível que, além de Ouro Preto, região dos Inconfidentes, a gente consiga, Minas também está sendo contemplada pelo laboratório aqui. Isso, no caso, seria bastante importante para desafogar um pouco a Fundação Ezequiel Dias e tentar agilizar os resultados, né? Exatamente. Exatamente. No momento, nós sabemos que existe uma demanda muito grande e um número muito pequeno de laboratórios, na verdade, no momento só a FUNED, né, fazendo os diagnósticos em Minas. Mas sabemos também que foram vários laboratórios que enviaram a documentação nesse processo de credenciamento. Não somos só nós em Ouro Preto, né? Então, nós também não sabemos como é que vai ficar essa logística no estado, em quais regiões tem laboratórios que solicitaram credenciamento, a quais regiões que esse laboratório vai atender. Mas a gente também não tem como negar que nós estamos muito próximos de Belo Horizonte, né? Então, isso acaba facilitando um pouco a logística de tentar desafogar o que está acontecendo no momento com a centralização dos exames na FUNED. E além do laboratório de imunopatologia, um outro espaço dentro do próprio núcleo de pesquisas em ciências biológicas da UFOP está sendo montado para ampliar a capacidade de processamento e análise de amostras. E a TV UFOP e a Rádio UFOP continuam acompanhando a situação do novo coronavírus aqui na região. A gente pode voltar a qualquer momento com outras informações.